Corte Cristal. Graças a Cristal por ajudar o Rio de Janeiro. Esse é Cristal, caralho! Eu vi a felicidade de vir aqui por primeira vez no extremo. É algo único. O que acaba de passar comigo, eu não me queria ir. A gente me queria sacar e eu queria seguir aí, porque aqui estou feliz. E mais com esse projeto fantástico, porque Cristal é assim. Cristal é isso que vocês estão vendo aqui. Ele extremo, coração, amor, paixão. Eu amo ele extremo, eu amo o Sporting Cristal. Eu amo um golo na beira.